E fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez de unboxing review aqui no canal de um produto mandado pela nossa parceira GearBest, que mandou pra gente um smartwatch. E para você que quer ter um relógio inteligente que tem uma incrível resistência e que tem uma ótima bateria, eu tenho certeza que você vai se impressionar com isso aqui. Então vamos abrir aqui o produto. Então vamos lá para a parte boa, que é abrir a caixa, e eu vou mostrar tudo que vem com esse smartwatch e por que eu achei ele sensacional. É um smartwatch com um preço muito bom que você vai conferir aqui de baixo. Ele veio da GearBest, tá? Você compra lá, ele não foi taxado e demorou 40 dias para chegar para mim. Abrindo a caixa, você vai encontrar o smartwatch, que tem o seu corpo em aço e silicone inox, e a pulseira dele é em plástico e silicone macio. Ele vem também com carregador e manual. É um smartwatch, vamos dizer assim, à prova de tudo, porque ele é muito resistente a impactos e a pressão. Não risca fácil, você pode pegar poeira com ele. Ele acabou sofrendo algumas quedas comigo ao fazer o teste. E você pode também mergulhar com ele é bem resistente mesmo. Baixando o app dele, você pode conectar ele via Bluetooth e você pode fazer muita coisa, como monitorar o tempo de corrida, batimentos cardíacos, calorias, distância e muito mais. E com o mesmo app, você pode também colocar suas notificações dos seus apps favoritos, como Facebook, e-mail, WhatsApp, e todos que você configurar no app. Ele vai estar te notificando diretamente no smartwatch. E vamos lá para a coisa que eu mais gostei nele, que é a durabilidade da bateria, tá? Você tem uma durabilidade, de acordo com o fabricante, de 50 a 120 dias. Eu fiz o teste em uma semana, quase a bateria dele não mexeu muito, depois ele ficou um tempo aqui comigo. Só hoje eu tive tempo para fazer esse vídeo para vocês, mostrando ele depois de muitos testes mesmo. Então, se você quer um relógio inteligente que vai te ajudar no seu dia a dia, essa é uma ótima opção. E como eu disse, o link vai estar na descrição do vídeo para vocês. E se você quer que a gente traga mais produtos como esse, não se esqueça de deixar o joinha, é muito importante. E se inscreva no canal e aperta no sininho, assim o YouTube vai te mandar os próximos vídeos que sair. Eu fico por aqui. Um grande abraço a todos e valeu!